I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense. Salve, salve rapaziada do canal, mano, pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, eu sou o Fábio Gameplays, eu gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Pra você que tá chegando aqui no canal agora, que é o de paraquedas e não é inscrito, já vai nesse botãozinho vermelho aí embaixo, se inscreve geral e ativa o sininho, vamos bater a marca de 500k, beleza, rapaziada? Eu conto muito com essa ajuda de vocês. Vamos bater a meta aqui de 500 likes nesse vídeo, então já regaça seu likezão pra tá fortalecendo, beleza? Então é isso, geral aí, regaça o like. O meu Instagram vai tá passando aqui abaixo, que é a única rede social que eu tenho, então já vai lá agora e me segue, beleza? Você quer trocar aquela ideia comigo, é só tá chamando lá. Fechou, rapaziada? E bom, famílias, eu tô aqui trazendo pra vocês esse novo jogo brasileiro pra celular Android, beleza, rapaziada? Esse jogo tá muito fora, tá com gráfico insano e a jogabilidade tá muito top, tá ligado? Eu sei que todos vocês aí do outro lado da telinha vão curtir. É um novo jogo brasileiro, tá ligado, rapaziada? E eu vou tá deixando o download dele aqui abaixo pra todos vocês estarem baixando, beleza? Então já não perde tempo e já vai baixar esse jogo agora pelo meu site, que é o melhor jogo brasileiro aí pra celular Android e vocês vão curtir. Fechou? Então, rapaziada, o jogo tá na fase de teste ainda, tá ligado? Vai vir muitas atualizações. Então, família, eu conto aí com vocês esperar as atualizações do jogo, né, rapaziada? Que eu vou tá trazendo pra vocês aqui, beleza? Então é isso, rapaziada. Bora partir pro game agora que o jogo tá insano. Bom, rapaziada, então toma aqui no jogo, ó. Dá um liguezão pra vocês verem, família, ó. Se liga o fusquinha de fundo, rapaziada. Olha a minha esquema, né? Logo um véi. Porque, rapaziada, esse jogo aqui, ele é dos anos 90, tá ligado? O véi tá lá com a camisa da Lacoste ali, ó. Dá pra ver, rapaziada, tá ligado? Jacarezinho meio embaçado. Bolado, né, rapaziada? Então vamos tá pegando o fusquinha aqui, mano, ó, dá um liga, ó, o jeito que ele anda aí, muito realista. Esse jogo, ele é novo, tá, rapaziada? Tem um mês que lançou esse jogo aí. Então, mano, o jogo é muito da hora, cara. Ó, bora tá andando aqui com o carro então, rapaziada. Ó, o fusquinha, família, ó, passando na lombada. Mano, comente aqui embaixo, cara, o que que você quer que muda nesse jogo, tá ligado? Na minha opinião, tem que chegar um tráfego, né? Vamos dobrar aqui à direita, rapaziada. Olha as árvores aí, as casas, muito da hora, muito brasileira, né, mano? Você é louco. E é lembrando os anos 90, né, rapaziada? Pra você aí que tem alguém na sua casa aí que é dessa época, tá ligado? Tipo, sua mãe, seu pai, mostra esse jogo pra eles, mano, que esse jogo aqui é dos anos 90, tá? Então, rapaziada, vamos estar aqui pintando o nosso Fusca, beleza? Desejo alterar a cor pro 350, vamos confirmar aqui no 5 que a gente tinha 1100. Fechou, então vamos estar passando pro lado. A primeira cor aqui vai ser esse cinza, né, rapaziada, tá ligado? É cinza esse aqui, né, mano? Um cinza meio prata, tá ligado? Vai ter o preto, Fusca vermelho, tá ligado? Fusca laranja, dá um ligue, Fusca amarelinho, verde, verde claro, meio verde ali também, azul, tá ligado? Ó, dá um ligue nas cores, rapaziada. Tem várias cores, tá ligado? Ó, dá um ligue. Eu vou deixar o Fusca preto mesmo, né, rapaziada? Pra lembrar aquela música Fuscão Preto. Quem lembra aí, mano? Meu Deus. Então, rapaziada, eu vou tá pegando essa cor aqui, beleza? E vou tá apertando pra sair, fechou? E tem como, em breve aqui, ó, tá vendo? Em breve vai ter como a gente trocar as rodas do Fusca, tá, rapaziada? Isso é bastante da hora, mano. Então vamos tá apertando aqui pra gente tá saindo, beleza? Então saímos aqui, rapaziada, da oficina, mano, dá um ligue, cara, o jogo é muito da hora, mano. Por enquanto, rapaziada, tem como só a gente tá explorando esse mapa aqui, rapaziada. Ele é um pouquinho pequeno, é, mano, tá ligado? Mas o jogo tá em fase beta ainda, né, rapaziada? Foi liberado pra gente aí, então por isso que eu tô trazendo pra vocês, tá ligado? Vocês vão curtir esse jogo, mano, tem muitas casas, tá ligado? Vai vir muita coisa ainda, família, vai ter como trabalhar, creio eu, tá ligado? Vai ter polícia também, aquelas polícias antigas, tá ligado? Aqueles Fusca também, cê é louco, o jogo é dos anos 90, né, rapaziada, tá ligado? Ó, não tá quebrando aqui, então, rapaziada, ó, o Fuscão preto aí, família, tá ligado? Então, esse jogo brasileiro tá muito da hora, rapaziada, cê é louco, mano. Olha aqui o posto de gasolina, rapaziada, olha, dá um ligue nesse posto aqui, mano. Aqui vai ter a loja de conveniência, tá ligado? Aqui vai ter como a gente calibrar o pneu, ver se a gente consegue descer do carro. Bom, rapaziada, pra tá descendo do carro tá meio bugado, tá ligado? Eu não sei o motivo, fechou? Deixa eu tá aqui apertando no menu, apertando continuar pra ver se vai. Não tá indo, mano, pra descer do carro, tá ligado? Tá meio bugado. Bom, rapaziada, eu tive que reiniciar o game aqui, tá ligado? Mas, olha, vamos dar explorada aqui a pé. Então, ligue pra vocês, viu? Aqui vai ter a praia, tá ligado, rapaziada? Olha essa praia aí, mano. Tá meio quadrada, né? Mas beleza, rapaziada. Aqui vai ter a praça do jogo, ó. Dá um ligue, ó. Ó o seu cabeça de ovo andando ali, ó. Olha o jeito que ele anda, rapaziada. Você é louco. Olha aí, família, aqui vai ser a praça, tá ligado? Essa praça aqui que tem no jogo, fechou, muito da hora. Mano, eu gostei das casas, cara, as casas tá muito da hora, tá muito diferente, mano. Esse aqui é o único jogo brasileiro que tem umas casas diferentes, né, cara? Um lugar diferente, né, família, tá ligado? Então aqui é a praça, tá ligado? Dá um ligue nessas árvores aí, tá ligado? Naquelas plantas ali que tava no chão. Cê é louco, mano. Então o jogo é isso aí, tá ligado, rapaziada? Não tem muito mais o que mostrar, fechou? Eu vou tá deixando o download dele pra vocês aqui embaixo. Esse jogo, ele é dos anos 90. Comente qual
carro, cara, que você queria dos anos 90 aqui no jogo, tá ligado? Tem muito carro antigo, vocês sabem, não é só Fusca, tá, rapaziada? Comente se você queria aquela viatura, família, antiga da polícia, tá ligado? Comente aqui embaixo, quem sabe aí o dono do game possa estar colocando pra gente. Então, assim que sair uma atualização desse game, eu vou estar postando aqui pra vocês, tá, rapaziada? Aqui vai ser a casa dele, tá ligado? Desse cara aqui, ó, desse veião aqui, que vai ser a casa dele. Então é isso aí, família, o jogo é esse, tá ligado? É bem rápido esse vídeo, então tamo junto, é nóis, e comente muito aqui embaixo, beleza? É nóis, rapaziada.